Esses aí são os machos, ó. Ancestral, comum, ancestral portador de canela, diluído portador de canela, diluído portador de canela possível, portador de Ágata Isabel. Então todos no voador de 1,5 m. O plantel tá muito pequeno esse ano, mas vamos indo aí. Eles brigam muito porque eu juntei ontem, entendeu? Mas macho briga mesmo. Coloquei um almeirão ali. Eu tinha uma horta. Só que eu acabei com ela. Aí eu vou fazer outra. Eles amam almeirão, milho verde. Agora vamos lá para as fêmeas. Essas aqui são as fêmeas do plantel. Aqui tem ancestrais. Canelas clássicas, canelas diluídas e fêmeas diluídas. Isso aí é o pequeno plantel que eu tô esse ano, 2018. As fêmeas, elas brigam menos, elas são mais calmas nesse sentido aí. Mas é isso aí. Esse aqui é o meu plantel inteiro de tarim pintassilgo venezuelano. Tá no voador de 1,5 m também. Todas no descanso. Que agora vai começar o frio, né? Então eu sempre opto por começar a choca depois do frio. As canelas, ó. Uma fêmea trata do outro no bico. Elas são mais calmas. Enquanto isso, os machos só brigam. Aí. Olha os machos aí. Eles são muito territorialistas.